Aí galera, meu nome é Sidney, essa aqui é a Fellas. Se vocês quiserem fazer algum trabalho, eu tô aqui em Tustin, 15012 Suite C, Tustin, Califórnia. Meu website é fellasilkscreenprint.com. Meu telefone é 949-205-5234. A gente imprime camisa, a gente faz boné, a gente faz bordado, a gente faz toda a parte de audiovisual para shows, banners, a gente envelopa carro. É tipo um print shop. A única coisa que a gente não imprime é dinheiro, porque eu não achei o papel. De 24 horas. É isso aí, pessoal. Dá uma olhada aqui, eu vou mostrar para vocês um pouco da loja. É muito grande, muito tecnológico. Convidar vocês, todos os brasileiros que querem fazer, principalmente o pessoal que faz evento aí, o Peter Menegueso, a Gabi Fit, que faz todos os eventos aqui na Califórnia, a nossa queridíssima Patrícia também, inclusive vai trazer a Marisa Monte no próximo dia 27 de março. Então olha só, muito grande, e eu tô mostrando pra vocês só uma parte da loja, tá? Tem, essa loja ocupa metade do prédio e tem muitas coisas aqui bacana pra vocês. Imprime camiseta, faz tudo, cartões de visita, e tem um preço especialíssimo e faz em grande quantidade. O cara trabalha com a Warner Bros, trabalha com a Nike, trabalha com grandes empresas multinacionais dos Estados Unidos e do mundo. O cara faz coisa pra caramba. Vem pra cá. E olha, e a gente tá fazendo, fechando a parceria aqui com o nosso querido amigo Sidney, aqui da Fellas, e vem fechar negócio, porque Loy, a esposa dele, é boa de negócio, viu? Melhor qualidade impossível, dá uma olhada aqui. Tudo isso aqui na América, aqui em Tustin, com o QSE Podcast, Fellas.